Você merece. Ai, miséria. Pera aí, confia em mim, segura aí, chat. Segura aí, eu tô morto aqui, tô sem fazer nada, mas segura aí. Deixa eu ver se eu acho. Boa. Espera aí. Espera aí. Espera aí. Sim, né? Porra, meu irmão, caralho! Precisava fazer isso aqui, irmão? Visão, rapaziada. Olha só, vou passar a visão pra quem não tá entendendo isso daqui. Tá ligado? Não, pega a visão, rapaziada. Deu pra entender ou não? Pega a visão. O carro passou em cima de mim aí, pessoal. Pega a visão. Deu pra entender ou não? O bagulho é o seguinte. Olha o seguinte. 404 subs na live. Faltam menos de 40 subs pra gente bater a meta de hoje. Batendo a meta de hoje, olha só. Vocês estão concorrendo a um computador gamer. Um computador gamer. Só um minuto, fechando o celular. Computador gamer. E amanhã vai ter um sorteio. Ah, como eu vou participar do sorteio? É muito simples, pega a visão. Você vai dar o sub, é de graça, cartão de graça. Primeiro mês, você não paga nada. Você pagando nada. Vocês têm um mês e ainda concorre ao computador. Baixo, não vi nenhum concorrendo ao computador amanhã. Encontrei um 10 horas. Aqui, né? Eu vou estar em live. Com a bochecha larga, o que vocês acham? 10 horas vou estar em live pra sortear o computador. Mas trilho de trem não tem mais o ninguém. O máximo não, de subs por pessoa é 12 subs. Passou indícios, de 12. Né? Pelo cheiro é. Não tem. Passou de 12. Qual é, Índia? Qual é? Eu tava falando com a Índia aqui, chat. Falando com a Índia aqui. 12. Tá ligado ou não? Tá ligado ou não? A visão, tropa. O papo é esse. Quem quiser abraçar. Tropa tá na pista. Ninguém dorme, ninguém pisca. Aí fodeu, hein? Aqui deu ruim, tá? Aqui deu ruim, aqui, ó. Oxi! Oxi! Nossa, na visão dele eu caí do outro lado, velho. Tinha um carro preto com neon rosa no trilho. Tá bom, então. Ô, Evandro, procura pode... Procura no túnel, gente. Deve ter gente no túnel. Ô, Evandro. Pera aí. Ô, Evandro. Dá uma olhada no Discord aí, olha aí. Olha aí, Evandro. É desse jeito mesmo. Aí fica um pouco no celular também, né, gente? Que assim, ó. Assim, celular.
Visão, voltei. O que que tá acontecendo aí, gente? O que tá acontecendo aí, Bagual? O que vocês têm que entender, tropa, que vocês têm que entender que eu tô na grota faz 4 anos. Eu sei o que eu tô fazendo, porra! Tá ligado, não? Tem que pegar a visão. Que tu falou? Tu só chora na live, tu não faz nada. Ô, meu lindo, eu vou te explicar o que que tá acontecendo. Tem um cara que tá na live que ele é fã, assiste tudo e não comenta nada. Aí tem os mimizentos que fica pulando de live em live, comentando merda. Eu quero que tu vá se fuder. Tá ligado, não? Meu queridão. Desse jeito. Meu querido, ele fala. Ô, meu querido, deixa eu te passar a visão. Ele fala desse jeito. Meu Deus, patrão. Judiaram de ti. É de Red Beirabola. Patrão, meu irmão, pega pro dono de morro aí, solta aí, irmão. Visão, cria. Tá solto. Visão, cadê o Luan? Tá por dentro já? O Luan tava me ajudando a caçar o sequestro do Rei Paulo. Troquei meu tiro e tudo. Quem te cadê pegou o Cotô? Foi Maisie. Cadê o Cotô? Cotô deve estar com a namorada da Espiranha. Agora, filho. Agora é dono de Mon. Vamos pra dentro dele. Pra dentro dele, filho. Tem kit aí? Visão, precisando de kit aí. Vou ter que comprar, patrão. Calma aí, Índia, calma aí. Rapaziada, dá um sub aí, hein. Visão Bagal. Oi. Valeu, KLGzinho, pelo sub, meu lindo. É nóis. Qual é? Ai, meu Jesus Cristo. E aí, qual foi? Assombração dessa velha aí. Aí, patrão, só vou te repassar. A tia me ligou, me falou que viu sendo sequestrada. É, o pessoal do Underground te pegou e ela passou a fita que foi a Maisie. Então, a tia ajudou, contribuiu pra gente te resgatar. A gente encontrou a moto deles na rodovia, foi pra cima, não tentamos negociar, não aceitaram te entregar. Cara da DK sequestrou, não? Não, te ajudou. Eles que caguetou que foi a Maisie pra nós. Maisie do... Maisie do Underground. Aí a gente tava na rodovia, passou pela moto dos caras do Underground, o Luan tentou negociar, eles vamos fizeram pra dentro de novo, deles, filho. A vamos gente pra dentro quebrou deles. A bala daí. Foi pra cima da bala. Então, teve troca de tiro? Teve troca? Troca de tiro,
Tentamos negociar na boa, não aceitaram. E daí tu sabe, dono de morro, boa. Né, porra? Não é assim que funciona. Boa, pode crer. Me deixa na grota lá, por favor. Beleza. Valeu pelo sub, Gabi Martins. Obrigado. Thank you.